try, but I don't do too well with apologies. Oh, actually, he's done. What's he done? What he done? What's that coming? What's he done? No. Se produtor, tem que cuidar da sua carreira. Vai. Você tá lendo. Filme. Ok. Cena 1. Vai. É, cara. Vai ficar na filmagem. Meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje estou aqui com essa cara limpa porque eu fiz uma enquete no Instagram perguntando se vocês queriam make sem espelho ou make com a mão esquerda. Vocês escolheram sem espelho, então tô aqui pra gravar, né? Antes de tudo, vocês vão lá no meu Instagram que vai estar passando aqui embaixo, beleza? Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like. E como vocês já sabem que é de costume, moto passando bem no meio do meu vídeo, né? Se não tiver moto passando, não é meu vídeo, né? Mas bora lá. Hoje tá aqui com o Fred, que ele vai me ajudar a gravar, o Fred é meu sim, tá, gente? É, né, gente? Eu botei ele aqui porque eu não sei, mas eu coloquei. Então, bora lá. Primeiro, a gente tá aqui o cabelo, né? Começar com a base. Agora eu não sei pra onde eu fico olhando, porque sem espelho é ruim, né? Bom, você vai dizendo aí, viu, se fica bom? Viu? Viu. Vou botar aqui um pouquinho aqui. Aí eu passar aqui um pouquinho na testa. Assim. Várias motos passando. Acho que a base ficou toda na minha mão, né? Mas vamos pegar. Esponja aqui que eu gosto. E passar a base com a mão. Ela é de pó, mas eu gosto de passar a base. Altas motos passando. Engraçado, gente, porque não tinha moto passando antes de eu gravar, né? É só começar a gravar que passa. E aí, gente, tá ficando bonito? Acho que tá. Só que não. Agora vamos pra onde? Contorno. Não gosto muito de contorno não, sabe, gente? Porque isso aqui é líquido. Então, isso aqui é de quê? Da Dylos. É? É Dylos. Aí ele é líquido, né? Eu não gostei. Mas vamos passar, né? Porém, eu não... Altas motos. Eu vou passar com o dedo porque eu não sei onde é que tá meus outros pincéis, sabe? Pegar daqui pra cá. Sim. Daqui pra aqui. Tá aqui no nariz. E um pouquinho até. Passando. Vou espalhar com esse pincel aqui que ele é de pó, mas vou espalhar com ele. Ficando bom, amor? Tá? Uhum. Aqui no nariz fazer assim. Tá rindo de que, amor? Tá na bonita? Tá. Tá uma coisa linda. Legal. Vamos passar o que agora? Agora eu vou passar uma sombra. Vim aqui com esse pincel, né? Que quebrou ele, né? No vídeo lá que ele me maquiou. E como vocês sabem, minha maquiagem quebrou. Mas eu vou passar essa sombra marrom. Essa sombra marrom aqui. Assim. É bonito, pô. Não liguem pro barulho de moto, tá, gente? É assim mesmo. Isso. Bonita? Não, acho que não, né? Vamos passar esse pó. Vamos passar com o pincel. Esse pó aqui, que é o da Playboy.
A cor. Não sei não, minha gente, tem disso. E deixa eu olhar no espelho. Não vou olhar no espelho. Deixa até o pó assim, que é pra vocês verem que eu tô olhando no espelho. Eita, eu passei por cima da sombra. Não entra não. Sim. Vou virar o pó assim, né? Pra vocês verem que eu tô olhando no espelho. Uhum. E só vai, amiga. Arrasando. Tá bonito, amor? O povo não tá vendo que você tá fazendo assim. Pronto. Vai que é sua, Tafarel. Quando você terminar, repara. Agora na sobrancelha, né? Deixa eu procurar minha sobrancelha. Sobrancelha é aqui, né? É aqui na sobrancelha? É. Uma espalhadinha assim, a gente. Não faço, costumo. Aqui eu passo bem pouquinho assim no começo. Espacinho com o dedo. Esse lápis eu não sei do que é, gente. Tem aqui o nominho dele, mas já saiu. Eu passo aqui assim. Eita, que ódio dessas motos passando, gente. Não me aguento, não. Nossa. Se eu tivesse essa agora. Bonito? Tá bonito, mano? Tá. Agora eu vou vir com o quê? Com o blush. Vou pegar essa cor aqui. Dá uma soprada e aplicar aqui. Tá muito vermelho? Acho que não, né? Não. Agora nesse daqui. Aplicar aqui. E eu gosto de aplicar aqui um pouquinho, sabe, gente? Então, gente, essa semana, se eu não estiver gravando muito vídeo, é porque tá tendo um monte de trabalho na escola, sabe, gente? Aí quando eu chego da escola, eu já tenho que fazer trabalho de amanhã, trabalho depois da manhã. Aí não tá dando muito jeito, né? Porque eu só gravo quando eu chego da escola, né? Porque de manhã eu cuido nas coisas. Aí, meu dia, eu vou pra escola. Eu chego 5 horas e é o tempo que eu tenho de gravar. Eu vou passar aqui, vou fechar o olho, né? Pra não bater dentro. E o abestado tá ali tirando foto pra botar no status. Aqui. Gente, vão lá no meu Instagram, minha gente. Vão no meu Instagram. Que é pra vocês participarem das enquetes que eu faço. Beleza? Você viu lá, minha gente? Flash foi aí tirando foto. Acho que borrou. Borrou, minha gente. Acho que borrou. Dá pra ver só gambiarra depois. É, minha gente, porque é uma gambiarra aqui, viu? Que tá uma gambiarra pra apoiar o celular. Fica bonito, minha gente. Tô sentindo que tá borrado. E agora, pra onde? Agora pra passar mais pó, né? Porque eu sou a rainha dos pó. Passar um pó aqui embaixo. Outro pó aqui, né? Sim, minha gente. Passa aqui pra arrasar, arrasadora. Vamos usar esse batom aqui. Que eu tava tá velho. Tá só o restinho do restinho. Altas motos passando, mas você não liga não, tá rindo? Se vocês quiserem deixar alguma ideia de vídeo aí, vamos fazer. Sim, eu quero mandar um beijo pra Duda Potter. Duda com D maiúsculo no começo e D no meio maiúsculo. Potter com 2T, que ela me pediu um beijo no vídeo retrasado. Ai, tem um mosquito aqui. Pediu um beijo no vídeo retrasado e esqueci de mandar no vídeo passado. Então, um beijo, Duda. Amo todos vocês, tá, gente? Sim. Meu Deus, várias motos passando. Como eu estava dizendo, vocês mandem aí alguma ideia de vídeo, porque ultimamente eu tô muito sem ideia. E desafios pra mim fazer, já, gente, que eu faço. Não tá sentindo que tá ficando batom aqui, não. Aí. Como tá ficando batom aqui na boca? Tá ficando batom, você tá passando batom, né? Tem que ficar aí, né? Pra ver com uma cozinha, né? Tra. É da dele. Então, minha gente, o que vocês estão achando? Comenta aí embaixo, tá? Sim, agora mais o quê? Mais pó.
aplicar no embaixo, é aqui. Aí agora aqui. Eu fiz a sobrancelha já? Já fez a sobrancelha, amor? Já. Então tá quase tudo pronto. Vou apertar aqui. Agora eu vou vir com esse pincel aqui velho. Não é? É esse pincel aqui velho. Não, esse não. Com esse pincel aqui velho. Como meu iluminador já foi o Aldo Borogodó, vou passar aqui uma sombra clarinha pra iluminar aqui, ó. Sim. Passa mais um pouco. Que não tô lembrando de não. Aqui, vou passar, amor. Calma, vou passar. Vou passar mais um pouquinho aqui desse lado. Passa mais do outro lado. Mas vou passar. Não liga não, minha gente. Fica, tô metendo no meio do meu ouvido, espia. Agora aqui não pode nariz assim, ó. Subindo assim. Sim, eu vou gravar o vídeo, tá, gente? Fazendo um capinha de celular com cola quente. Porque uma menina pediu, só que eu esqueci o seu nome, amor. Mas se você estiver assistindo esse vídeo, você comenta aí embaixo que eu esqueci seu nome. Mas eu vou botar, procurar seu nome e vou botar na descrição do vídeo. Agora, sim. Vou colocar aqui um pouquinho aqui pra iluminar aqui pra você. Vai ficar bonito, amor? Tá uma coisa linda. Tá completa, tô passando um mosquito aí na frente da câmera. Tá, é mosquito. Olha, que eu não vou gravar. É moto, é carro, é mosquito. É um passando na rua zoadando. É tudo, minha gente. Tudo pra não gravar. Pronto, né, gente? Agora mais um pouquinho de pó. Pronto. Pronto. Tá linda. Ah, tô com vergonha. Vou botar o espelho aqui, mano. Pega aqui. Vou pegar o espelho. O espelho tá aqui. Eu tô com vergonha de olhar. Vou olhar pra... Um, dois, três. E um, dois, três. Ô, amor, você disse que tinha um pouco iluminador, amor. O que você fez? Tô... Ai, minha cabeça. Gente, o rímel tá todo borrado. Eu não sei pra que eu olho, se eu olho pro flash ou pra câmera. Tô enxergando câmera, não. Gente, tá tudo borrado. O batom tá aqui, não tá tão borrado, não. Não tá? Mas e aí, gente, o que vocês acharam? Eu saí com a make dessa na rua. Mentira, não saio, não. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Dá tchau pra ele, tchau. É, se gostaram, não esqueça de deixar o seu like. Compartilha com os amigos, minha gente. Me ajuda a divulgar esse vídeo. É, comentar aí embaixo o que querem que eu faça. Se eu faço desafio, se eu saio dançando no meio da rua. Diga aí qualquer coisa que eu faço, beleza? Só um mosquito. Então, o vídeo foi esse, hein? E eu tenho mais alguma coisa pra falar? Não, então, é, gente, se eu der uma sumida é porque eu tô fazendo muito trabalho, muito seminário, é simulado, seminário, alguma coisa assim da escola. Aí, por isso, eu tô me ausentando um pouco. Porque, também, eu só gravo quando eu chego da escola, ou final de semana. E quando o meu tá aqui, né, meu, pra você me ajudar a gravar. Porque, a última vez que eu fui fazer uma gambiarra ali, o celular caiu, quase que eu não tinha mais celular. Mas o vídeo foi esse, gente, ó. Eu tô muito linda. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, tá, gente? Se inscreva no canal. E vou lá no meu Instagram, que vai estar passando aqui embaixo, beleza? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau. Vou parar, amor. Amor, para. Para aí, ó. Tô pausado. Para de gravar, tô vendo tá flash. Tá pausado. Na... Tá bom, então. Meu Deus, ficou muito feio.